Meu tio mandou pra assistência técnica, né? Pra mandar arrumar o aspirador de pó dele, né? Só pra explicar o que tá acontecendo aqui. Ele foi lá na assistência, lá pra arrumar esse aspirador de pó aqui. Um aspirador de pó de aqui novo aí tá em torno de uns R$ 400, né? 450 no máximo aí, agora, né? Hoje é 2021, né? Aí levou assistência técnica lá, falaram que era o problema no motor, né? E o valor para custo para arrumar isso daqui seria em torno de R$ 300 cobrando, pessoal. Olha que palhaçada. Aí eu abri, arrumei, como vou explicar aí em outros vídeos aí agora, né? Um pouquinho do Super Bond, um pouquinho de prática ali, fazendo com o bicampeonato de sódio para segurar bem ali, para endurecer ali e voltar de novo o pino ali. Eu resolvi, né? Aí, cara, não sou técnico tudo, mas eu tenho um conhecimento já que eu fazia a faculdade de eletrônica, né? De industrial. Então eu tenho um pouquinho de prática, né? Que eu fiz até o terceiro semestre, então aí eu peguei para arrumar, eu já conheço como funciona o meu aspirador de pó, né? Aí eu fui testando, continuidade, isso, aquilo, né? Aí descobri que não era no motor, não, é na chavinha. Como que uma assistência técnica, né, que sabe os defeitos que tem na máquina, fala que é um motor, sabendo que nem é um motor, é uma pecinha que liga, desliga, essa pecinha aqui, ó, que você liga, aciona e desaciona, né? Eu acho que é muita falta de respeito com o cliente, pessoal, quando a pessoa faz isso, né? Eu vou postar para vocês aí os vídeos aí, vou postar no meu canal aí também. Problema aqui do teu aspirador de pó aí, que eu desmontei tudo aqui, né? Já tá na carcaça. Então, é essa peça aqui, ó. É essa peça aqui que tá com problema. Beleza? O motor tá funcionando, né? Então é só essa pecinha aqui, ó, que estragou. Beleza? E essa pecinha que estragou aqui, ó. O resto aí, se fosse o motor aí, eu fiz o teste direto nela aqui, né? Ó. Né? Que coisinha, se fosse só o motor o problema, trocava só o motor. O motor deve estar custando aqui uns 180, 120, por aí R$ 80, não sei. Esse motorzinho aqui se encontra no bonzinho, às vezes no ferro velho também, né? Mas ele tá funcionando, né? Às vezes é também aqui, ó, nessa juntinha aqui que vai a escova aqui do coisa que dá problema também, né? Beleza? Mas o problema aí tá funcionando isso aqui. O problema é esse daqui mesmo. Vou ver se eu consigo abrir ele e tentar arrumar aí. Beleza, tio? E, né? E essa perninha aqui, ó. Ó. Essa perninha aqui, ó. Ele tava um pouquinho derretido e desceu para baixo um pouco, né? Eu tirei, coloquei um Super Bond ali, coloquei bicarbonato de sódio, que ele endurece tudo, né? Juntei pra cima de novo ali, né? E tá dando continuidade de novo ali, tá bom? Eu abri ele aqui, fiz um esqueminha aqui, né? Então, daí eu acho que como você aperta aqui e aperta, você aperta aqui, ele faz o contato, esquenta ali e abaixa, ó, né? Deixa eu ver aqui dá pra ver melhor desse lado aqui. Deixa eu ver. Não, é desse lado mesmo. Deixa eu ver se dá pra mostrar ali. É um contato como se fosse uma chavinha de liga-desliga, né? Tá bom, tio? Agora eu vou montar ele pra ver se funcionando aí. Mas de princípio é esse daqui. Você vê? Os caras jogando falando que é um motor, né? Uma pecinha aqui custa o quê? Isso aqui uns 15, 20 reais, hein? Porra, no mínimo aí, cobrar uns 60 reais, 80 reais aí, eu acho que até vale a pena ainda, né? O cara cobra até 100 reais, eu acho que depende se o cara for
munheca, né, de frescura até 100 reais, acho que dá pra arrumar. Pô, mas cobrar 300 reais por uma pecinha desse daqui de liga, desliga, tio, né? Pelo amor de Deus, eu achei um absurdo, cara. Evite de ir levar esse equipamento eletrônico nesse lugar aí, tio, porque já percebe que o cara tá de má fé, beleza? Ah, tio, instaladinha.